Olá, meus irmãos, que a paz do Mestre Jesus esteja em nossos corações. Hoje nós vamos falar um pouco sobre o Evangelho segundo o Espiritismo, o maior mandamento, amar a Deus sobre todas as coisas. Esse momento da vida do Cristo entre nós é marcado por uma série de perseguições, de tentativas de conter a reforma moral trazida pelo Cristo. Toda a estrutura judaica da época, ela tinha como princípio uma hierarquia. Nós tínhamos diversas castas, os sacerdotes, os fariseus, os saduceus, os escribas, cada um com seus privilégios. E Jesus vinha e pregava a igualdade, além da face paternal do Criador. Não mais o Deus vingativo que pune e castiga, mas o Pai acolhedor. E os fariseus eram os doutores da lei, eram as pessoas responsáveis por controlar a religiosidade judaica. Então, todas as vezes que houvesse alguma discórdia ou heresias em relação à religião vigente, eram os fariseus que eram responsáveis por buscar, analisar e julgar. Tanto que o próprio Cristo foi levado ao Sinédrio, que é o órgão onde se reúnem os fariseus, e foi julgado ali. Também quem não vai se esquecer, né? Quem não vai esquecer do livro Paulo Estevão, quando Saulo de Tarso persegue Estevão simplesmente porque ele acreditava e pregava que Jesus era o Messias. Então, Saulo prende Estevão, leva até o Sinédrio. Lá ele é julgado e condenado à morte. Então, os fariseus, eles tinham esse poder de ir ao encontro das pessoas que eram contrárias à religião e julgá-las, persegui-las, para manter a ordem. Era esse o objetivo deles. Nesse dia, o fariseu se aproxima de Jesus e, com essa intenção, pergunta a ele: qual é o maior mandamento? E Jesus responde: o primeiro e o maior mandamento: amarás a Deus sobre todas as coisas. E eis o segundo, tão importante quanto o primeiro: amarás o vosso próximo como a ti mesmo. Eis aí toda a lei e os profetas. Fazei ao próximo aquilo que você gostaria que ele vos fizesse. A resposta do Cristo era de acordo com a lei, o primeiro e maior mandamento. Então não houve como o fariseu, nesse instante, prendê-lo ou condená-lo, simplesmente porque Jesus concordou com a lei mosaica. Porque a lei que vem de Moisés, o primeiro mandamento, nos convida a amar a Deus sobre todas as coisas. E não há algo que seja menos importante do que esse sentimento. Mas para nós espíritas, esse momento que Jesus nos traz sobre o maior mandamento, ele nos revela três sentimentos que nós precisamos modificar em nós, compreender primeiro e depois colocá-los em prática, para que possamos buscar a felicidade. É o amor a Deus, é o amor a nós mesmos, porque se nós não conseguimos amar a nós mesmos, não teremos a capacidade para amar o próximo. E o amor ao próximo.
esses três sentimentos, que são diferentes, mas que estão representados pela palavra amor, que é a palavra muito elástica, né? A palavra amor representa uma série de sentimentos. Relação entre pai e filho, mãe e filho, amor. Uma relação entre amigos, amor. Então, a palavra é muito elástica. Mas Jesus nos fala de escolhas que podemos fazer durante a nossa existência em relação ao Criador, em relação a nós mesmos, em relação ao nosso próximo, às pessoas com quem nós convivemos. E quando ele diz que toda a lei e os profetas se restringem a este mandamento, a essas instruções, ele está dizendo que desde Moisés, os profetas, tudo que foi escrito, tudo que Deus nos enviou para a nossa evolução, está contido nesses três sentimentos que nós podemos escolher realizar ou não. Que à medida em que nós formos evoluindo, nós vamos nos aproximando da prática desses sentimentos. Amar a Deus sobre todas as coisas. O que significa isso? Como podemos amar um ser imaterial que está distante de nós no sentido físico? Não temos sua imagem, não temos. Muitas pessoas não percebem a sua presença. Como amar a Deus? Ao longo do tempo, a evolução da civilização humana foi transformando esse sentimento em relação a Deus. É muito interessante. Nós, desde a criação, simples e ignorantes, já trazemos no nosso íntimo a certeza de que existe um ser superior, que existe Deus, e que é Ele que coordena tudo. É a vontade dEle que prevalece sempre. Nós trazemos isso no nosso íntimo. Tanto que quando espíritos ainda primitivos, no início das nossas encarnações, nós adorávamos a Deus porque o temíamos. E como nós não o compreendíamos, nós acreditávamos que Ele estava na chuva, no trovão, que Ele estava no vulcão, no fogo. Era essa a ideia que nós tínhamos de Deus, de um algo poderoso que estava fora do nosso alcance. Então, o trovão que vem do céu representa a ira de Deus. E como nós fazíamos? Como nós temíamos essa ira, tínhamos medo, nós oferecíamos sacrifícios para apaziguar o nosso medo, para que Deus ficasse bonzinho para conosco. Então, eram oferecidas colheitas, partes das colheitas, pequenos animais, em alguns lugares do mundo, até pessoas. Eram sacrificadas para apaziguar o Deus poderoso e punitivo, porque nós acreditávamos, tínhamos medo, de que se oferecêssemos a Ele alguma coisa, Ele não nos puniria. Então, no início. Mais tarde, evoluindo, nós chegamos à antiguidade e encontramos a Grécia como um berço da civilização, da cultura. E ali nós tínhamos diversos deuses, cada um com a sua função, cada um relacionado com algum dos atributos dos próprios seres humanos. Então, a deusa do amor, o deus da guerra, mas todos eles eram coordenados por Zeus. Deus. O Zeus era, então, o deus maior. Todos os outros estavam submissos a ele. E esse deus era punitivo. Mas, como a civilização já estava mais avançada, esse conceito do medo dos deuses foi diminuindo. E passou-se a ter essa adoração a Deus para que ele pudesse nos privilegiar. Então, as pessoas ofereciam sacrifícios, oferendas,
nos templos dos deuses, né? No caso da Grécia, depois de Roma, com o objetivo de, agradando a Deus, ter uma vantagem. Já não era mais o temor a Deus, mas uma troca. Então eu ofereço a Deus o sacrifício de animais, como era em Israel, né? Os judeus faziam isso, sacrifício de animais. Quanto maior fosse o animal, maior era a alegria de Deus. Então, maior seria o privilégio daquele que fez a oferenda. Mudou um pouco a relação com Deus. Nós passamos a adorar a Deus como um poder supremo, mas que estava suscetível aos nossos agrados. Então, nós oferecíamos os sacrifícios para que ele nos beneficiasse. Isso não mudou muito. Hoje, a grande maioria das religiões ainda adotam esse conceito em relação ao Pai. Sendo ele todo-poderoso, ele pode nos beneficiar. Então, eu ofereço a minha fé para que Deus me retorne a saúde, a prosperidade, a felicidade. Isso está contido nas religiões. Nós percebemos isso. Até no meio espírita, né? Quantas pessoas não vêm ao centro espírita porque estão passando por períodos de perturbação ou estão com uma doença física e vêm em busca do milagre? Eles vêm em busca do milagre. Por quê? Porque a espiritualidade pode ajudá-los ou resolver o seu problema. Afastar o obsessor, curar a matéria. Então, ainda mesmo no meio espírita e na maioria das religiões, o conceito de troca ainda é muito forte. É a cultura do milagre. As pessoas vão ao encontro de Deus para que ele possa privilegiá-las, interceder diretamente nas suas vidas e trazer algo diferente, algo exclusivo. Por isso, privilégio. Então, a fé move montanhas, disse Jesus. Aí as pessoas acreditam que, tendo fé, elas vão receber de Deus aquilo que elas precisam, aquilo que elas desejam. Mas, estudando um pouco mais a doutrina espírita, que é recente, né? Um século e meio, um pouco mais de um século e meio, que está presente a revelação do Consolador Prometido, onde se revela a imortalidade, se revela a lei de reencarnação, se compreende, né, o processo da lei da reencarnação. Nesse processo de evolução, de progressão contínua que nós vivenciamos, o conceito do Criador começa a se alterar. Então nós percebemos que Deus está presente, é a causa primeira de todas as coisas. Isso é questionável. Tudo passa pela vontade do Pai. Diz ainda, não cai uma folha da árvore sem que seja a vontade do Pai. É fato. Tudo passa. Mas de que forma Deus age na nossa existência? Bom, ele não escolhe privilegiar um ou outro de acordo com a sua vontade ou de acordo com a sua fé. Então, aqueles que frequentam determinadas religiões têm um privilégio. Como é um conceito hoje entre os evangélicos e até mesmo alguns católicos mais fanáticos, tem esse conceito. Então, fora da igreja não há salvação. Aquele que não estiver dentro dos rituais, dos conceitos da igreja, não for um frequentador daquela igreja, não vai ser salvo. Irá para o inferno. Até teve uma visita que esteve em minha casa e nós conversamos muito sobre religiosidade, a pessoa evangélica e eu espírita, e alguns conceitos. Então, ela começou a perceber que o evangelho que nós estudamos e que buscamos o aprendizado é igual. Nós estudamos o mesmo evangelho, mas com uma interpretação diferente. E ela, no fim, depois de algum tempo de conversa, ela olha para mim e diz assim: nossa, Dalton, você é tão inteligente, né? Como você pode acreditar nisso? Por quê?
porque o espírita interpreta a lei, compreende, procura compreender os conceitos que devem ser mudados intimamente. E o evangélico, o católico, ele acredita na literalidade, o que está escrito ali. Então não pode ter interpretações. Isso faz com que hajam privilégios. Então Deus não escolhe pessoas que são de acordo com as atitudes, mas é aquele que tem fé, que frequenta a igreja, que faz do dízimo, que cumpre com as suas obrigações uma vez por semana, tem garantido o paraíso. É isso que se prega. Porque Deus vai privilegiar aqueles que têm fé nele. Mas nós entendemos que Deus não interfere diretamente na nossa vida. E paraíso e inferno não são lugares para onde nós iremos após a desencarnação. Nós entendemos que o paraíso é um estado de espírito. É uma relação com a nossa própria consciência, em que aqueles que têm a consciência tranquila, a serenidade de ter feito todo o bem que pôde fazer, vive no paraíso, porque está em paz, é feliz. E aquele que ainda alimenta o ódio, o rancor, a mágoa, e que é dominado pelo orgulho que geram esses outros sentimentos, ele sofre, porque não consegue ter a paz necessária para viver uma vida equilibrada. Então, o inferno é um estado de espírito. Quando nós estamos revoltados, contrariados, nós estamos em sofrimento. E esse é o inferno. Quando nós estamos com a consciência tranquila, nós estamos em paz, na alegria de termos feito tudo ao nosso alcance em benefício do nosso semelhante, então nós estaremos no céu. Por quê? Um estado de felicidade. Então, Deus não vai escolher essa ou aquela pessoa, de acordo com os rituais ou a instituição religiosa que ela frequenta, para lhe dar a felicidade. Não. A felicidade é uma conquista. Então, nós entendemos que Deus, ele age sobre todo o universo, mas não diretamente, através de leis. Leis que são perfeitas e imutáveis. Então nós temos o livre-arbítrio que nos permite escolher os caminhos. Nós temos a lei de causa e efeito que nos permite, que nos dá a responsabilidade pelos caminhos escolhidos. Nós temos a lei do progresso, ninguém fica estagnado, todos vamos evoluir. Nós temos a lei do trabalho, onde cada ser tem essa vontade de melhorar, de buscar o conhecimento, de se transformar através do trabalho. Então, são diversas leis que vão nos dando as oportunidades para que nós possamos evoluir. E se nós um dia chegarmos a, quando, perdão, quando nós chegarmos à perfeição e formos espíritos puros, tudo isso terá sido realizado pelos nossos esforços. Evidentemente que Deus é infinitamente justo, então não há injustiças no mundo. E ele também é infinitamente misericordioso. Quer dizer, ele não vai exigir de nós algo que nós não podemos oferecer. Então, amar a Deus sobre todas as coisas significa compreendê-lo plenamente. Aceitar e compreender as suas leis que regem todo o universo. Então nós buscamos nesse amor a Deus, através da oração, em que nós nos voltamos a Ele, buscando força interior, buscando luz, para que nós possamos enxergar o caminho. E não para que Ele solucione os nossos problemas, como é a cultura do milagre. Então, o conceito espírita de amor a Deus é um pouco diferente. Por quê? Nós acreditamos na sua onipotência, na sua onipresença, na sua unicidade. Nós acreditamos que ele é justo, bom, misericordioso. Mas sabemos também que ele nos deu a liberdade de escolher nossos caminhos. Então, amar a Deus, ele se transforma
na compreensão, na resignação diante da sua vontade. Porque compreendendo as leis, nós vamos aprendendo que tudo aquilo que nos acontece está relacionado com as nossas próprias atitudes. E depois de viver inúmeras encarnações, nós chegamos nesse momento da vida no melhor momento que podemos conquistar, de acordo com a nossa vontade, de acordo com as nossas escolhas. E que as vicissitudes da vida que surgem no nosso caminho, elas são instrumentos da misericórdia de Deus para que nós possamos nos transformar, combatendo as nossas más tendências. Não é isso que está escrito no Livro dos Espíritos, se não me engano? Reconhece-se o espírita pela capacidade, a intenção de combater as suas más tendências, pela sua vontade em combater as más tendências. Então, Deus vai nos oferecendo os instrumentos, as experiências, para que nós possamos, diante da resignação da vontade dele, que é estabelecida pelas leis, ir transformando intimamente os nossos valores, para que, através da reforma íntima, tiremos de nós as paixões que ainda nos governam e que nos impedem de termos a felicidade plena nesse mundo. A pessoa que é muito orgulhosa tem dificuldade de ser feliz. Porque para ela ser feliz, todas as pessoas têm que concordar com ela. Então, a humildade nos liberta disso. Quando formos humildes, nós vamos conviver com a opinião das outras pessoas de uma forma serena. A crítica não vai ser mais uma agressão. Quando a pessoa aponta os nossos erros, nós vamos perceber que ela está nos ajudando a nos conhecermos melhor. Então, a primeira parte, que é o amor a Deus, ela estabelece essa confiança de que a vida que nós vivemos é a melhor possível nesse momento. E que se Deus é infinitamente misericordioso, ele jamais vai exigir de mim algo que eu não possa dar. Então, quando eu acordar de manhã e tiver pleno esse amor a Deus, eu vou agradecer todas as situações e oportunidades que aquele dia me ofereceu. Seja a doença, seja a dificuldade financeira, seja a dificuldade de relacionamento, tudo que acontece comigo vem de Deus. E, portanto, apesar de muitas vezes eu não ter olhos para ver, é bom. É um instrumento de transformação. Então, quando eu tiver esse amor dentro de mim, eu vou ter essa confiança para que, diante das situações da vida, eu consiga, eu tenha certeza que vou conseguir superar. Mesmo que o obstáculo seja enorme, eu vou ter condições de superá-lo. Por quê? Porque Deus é infinitamente justo, bom e misericordioso. Ele não vai me oferecer algo que não seja útil para mim, que não seja justo e que não esteja ao alcance das minhas forças, porque se não fosse assim, ele não seria justo e nem misericordioso. O amor a Deus se expande pela compreensão dos seus atributos e nós ganhamos essa confiança, essa força que nos leva a vencer todos os obstáculos. O amor a nós mesmos é essa busca do autoconhecimento. Esse sentimento que nós precisamos desenvolver, ele está relacionado com a aceitação do momento evolutivo em que a gente se encontra. Então, muitas vezes, as pessoas projetam a felicidade em situações, na beleza física, na fama, na fortuna, na conquista material. Então, a mídia, né, a sociedade, vende essa imagem, né? É feliz aquele que tem os carrões, que tem as mansões, que tem muito dinheiro, enfim, mulheres e enfim, todo um glamour que está relacionado com a vida social. E a grande maioria de nós não consegue. Não está ao nosso alcance.
Não tem a beleza física, não tem acesso à educação, ou tem dificuldades para chegar, não tem a riqueza, como é limitada, ela está na mão de poucos. Então, são poucas as pessoas que se dizem privilegiadas, né, e têm acesso a essa condição de vida. Mas isso não quer dizer que elas sejam felizes. Quantos famosos se envolveram com drogas e acabaram se suicidando? Quer dizer, existia a riqueza, a beleza, a fama, a fortuna, tudo, mas não existia a felicidade. Isso quer dizer o quê? Que ser feliz não está relacionado com o mundo exterior, mas com o mundo interior. Nós construímos a nossa felicidade conosco mesmo a partir da compreensão de que somos seres imperfeitos. Por isso estamos aqui, num mundo de provas e expiações. Naturalmente nós erramos, cometemos equívocos. E isso não faz de nós seres infelizes. Nós podemos ter a humildade de aceitar que somos imperfeitos e buscar combater isso. Buscar, percebendo as nossas imperfeições e nos transformando. Por quê? Porque existe uma lei do progresso. Existe a lei do trabalho, que nos convida ao movimento. Então, confio em Deus e eu aceito que eu sou imperfeito. Que pau que nasce torto, morre torto. Então, não vai ter jeito. Vai ter que ser assim, até morrer. Essa situação passiva não é condizente com a lei do progresso. Então, o que o amor a si mesmo nos convida é de lutar contra essas imperfeições. Reconhece-se o espírita pelo esforço que faz de combater as suas más tendências. Então, como que nós vamos nos transformar? Percebendo as nossas imperfeições e lutando contra elas. Lutando contra o vício, lutando contra o orgulho, que muitas vezes nos leva ao conflito. A humildade de reconhecer que somos imperfeitos não termina o trabalho. Nós precisamos, diante do reconhecimento das nossas imperfeições, ir nos transformando. E a misericórdia de Deus está presente porque nos dá a oportunidade de combater as nossas imperfeições. Então, as adversidades da vida, as vicissitudes da vida, como está muito na literatura espírita, elas são instrumentos para que nós nos enxerguemos melhor, para que possamos perceber o que precisamos mudar em nós. Então, essa relação que existe entre nós e a nossa consciência, ela é que vai nos levando ao equilíbrio. O equilíbrio que nós precisamos ter para, identificando as nossas imperfeições, ter a força de vontade necessária para combatê-las, para transformar, para nos transformar. Então, o auto-amor, ele vem desse reconhecimento que nós temos qualidades, virtudes, nós temos o nosso potencial de crescimento e que somos capazes de nos transformarmos. E que trazemos de vidas anteriores, desta vida também, erros que nós cometemos. É natural. A ignorância nos leva ao erro. E muitas pessoas cultuam a culpa. Ah, eu não devia ter feito isso. Se eu não tivesse feito isso, não tinha acontecido aquilo. Quantas pessoas não trazem dentro de si esse peso enorme de ter cometido um erro em relação ao seu irmão, em relação, à sua família? E essa culpa é que lhe tira o sossego, lhe tira a paz. Então, reconhecer que nós cometemos um erro é o primeiro passo. Nos arrependermos desse erro é o segundo passo. Agora é preciso repará-lo. E nós só vamos conseguir reparar o erro quando nós nos perdoarmos. Então, ter a consciência que somos imperfeitos e que erramos nos traz essa serenidade. Olha, eu errei mesmo. Eu não vou ficar carregando o remorso, a culpa,
por ter errado. Eu vou, já sei que eu errei, nunca mais vou fazer daquela forma e vou tentar me redimir. A reparação. A reparação é que vai nos trazer a paz de consciência. Mas se nós não nos perdoarmos por termos errado, nós vamos ficar alimentando a culpa e vamos ficar vivenciando o remorso inconsequentemente. Vamos ficar no sofrimento. Essa relação que nós precisamos ter, a humildade de reconhecer que somos imperfeitos e a vontade de resgatar os nossos erros, buscando refazer os nossos passos. Às vezes, é um momento de extrema dificuldade quando nós nos encontramos com alguém que nós ofendemos. E é muito difícil ter a humildade de olhar para aquela pessoa e pedir perdão a ela. Porque o nosso orgulho não vai suportar se ela não nos perdoar. Se ela pisar em nós nessa condição de humildade. Mas, se nós fizermos isso, vencermos essa barreira do orgulho e levarmos ao outro, à pessoa a quem nós ofendemos, a oportunidade de nos perdoar, isso vai libertar essa mágoa, esse rancor, esse remorso, essa culpa que vive em nós. Vai nos libertar. E se nós formos humildes, mesmo que o outro que foi ofendido e por orgulho não nos perdoe, ao contrário, fique mais irado ainda diante da situação, querendo nos rebaixar, nos humilhar, se nós tivermos a humildade de perceber que ele tem o direito de nos perdoar ou não, que a escolha é dele, e que nós já fizemos a nossa parte, consequentemente, estamos com a consciência tranquila, as reações do outro não vão me afetar. É o auto-amor. Porque se eu conseguir me perdoar a ponto de ir ao encontro do ofendido e buscar a reparação, quer dizer, eu venci muitas barreiras, eu venci a culpa, eu venci o remorso, eu venci o orgulho e estou ali diante da pessoa que eu ofendi com o desejo de reparar. Então, mesmo que o outro não reaja de uma forma positiva, se eu tiver a humildade suficiente para compreendê-lo, eu vou sair da situação com a consciência tranquila. Então vejam que o auto-amor é uma introspecção de olharmos para nós e ir identificando por que eu não sou feliz? O que, que me impede de estar vivendo plenamente esse momento da minha existência que na misericórdia de Deus, confiando na misericórdia de Deus, é o melhor momento que eu poderia ter. Essa relação conosco vai nos dando a serenidade para fazer a reforma íntima tão necessária. Então nós temos a confiança de que Deus é justo, então não oferece nada que eu não mereça. A convicção de que ele é misericordioso, enfim, que não vai exigir de mim nada além do que eu posso realizar. Isso me dá essa autoconfiança. E quando eu me amo, quando eu me aceitar como eu sou, eu vou ter a humildade necessária para vencer as barreiras. Quais barreiras? O orgulho, a vaidade, o egoísmo. Essas paixões que ainda governam muitas das nossas decisões. Então, o auto-amor nos leva a combater essas más tendências e, aos poucos, vai nos trazendo equilíbrio. Quando tivermos pleno amor a Deus sobre todas as coisas e nos amarmos plenamente, seremos pessoas felizes. Independente da situação que vivemos. Mesmo estando aqui, num mundo de provas e expiações. Porque as provas e as expiações que são necessárias para me mostrar os meus defeitos, elas vão ser superadas com a confiança de que Deus é justo e na certeza de que eu sou capaz. É o auto-amor.
O terceiro sentimento embutido na lei é o amor ao próximo. É essa relação exterior. Como que eu vou me relacionar com meu semelhante? Ame-o, diz Jesus. Nossa! Mas as pessoas com quem eu convivo são tão diferentes. Existem pessoas más, governantes corruptos, existem bandidos, existem estelionatários, enfim. A sociedade, neste mundo de provas e expiações, é muito desigual. As pessoas querem levar vantagem umas sobre as outras. Como que eu posso amar essas pessoas? O que será que Jesus quis dizer com ame ao próximo como a si mesmo? O que será que ele quis nos ensinar nessa expressão? Fazei ao próximo tudo aquilo que você gostaria que ele vos fizesse. Esse complemento da lei que Jesus coloca, ele nos dá o norte do que significa amar ao próximo. Amar ao próximo não é essa relação que existe entre pai e filho, entre dois grandes amigos, entre o homem e a mulher, ou entre parceiros, né, na nossa sociedade atual. O amor não é esse. O sentimento que Jesus nos ensina quando nos pede para amar ao próximo como a nós mesmos, ele vai ser compreendido melhor à medida em que nós completarmos o raciocínio com essa outra fase. Fazei ao próximo tudo aquilo que vós gostaria que ele vos fizesse. Então, não é uma relação afetiva, íntima, mas uma atitude pessoal em relação ao outro. É muito interessante isso. Na maioria das relações, e aí dentro da família, nós amamos as pessoas que nos amam. Então, nós oferecemos às pessoas a nossa simpatia, a nossa alegria, o desejo de estarmos juntos, quando essa pessoa retribui, quando ela é recíproca. Então, se ela me oferece a sua alegria, o seu abraço, nossa, que alegria em abraçá-lo também. Mas se eu abraço uma pessoa demonstrando o meu sentimento em relação a ela, e ela se esquiva do meu abraço, nossa, eu já vou olhar para aquela pessoa com outros olhos. Vai entender melhor. Há alguns anos atrás, Adenauer Novais, ele é psicólogo, é palestrante espírita lá de Salvador, na Bahia, ele esteve aqui em Agudos, e fazendo a palestra, num dado momento, ele estava falando de amor e se referiu a um casal. Um casal de uma certa idade estava sentado ali, na primeira fileira. Aí ele olha para o casal, pergunta para o marido: vocês são casados? Ah, sim, somos casados há alguns anos. Muitos anos. Que maravilha, ele diz. E você ama a sua esposa? Ah, ele se enche de emoção e diz assim: com todo o meu coração. Ele falou: parabéns. Isso é muito importante, o amor. Mas escuta, e se ela fugisse com o seu melhor amigo? Você ia continuar amando-a? Aí ele silenciou. Que situação! Como eu posso amar alguém que foge com o meu melhor amigo? Vê a relação? Nós amamos aqueles que são recíprocos, que nos oferecem o mesmo amor. Aliás, muitas das relações humanas são pautadas nessa troca. Eu só amo aquele que me ama também. Então, enquanto ela está ao seu lado, nossa, é com todo o meu coração. Eu a amo com todo o meu coração. Mas se ela fugir com o meu melhor amigo, aí eu vou odiá-la. Por quê? Porque ela me traiu. Não é esse o conceito? Como que nós podemos amar essa pessoa que nos abandonou e foi embora com o nosso melhor amigo? Como nós podemos amar uma pessoa que, no ambiente de trabalho,
disputa comigo as promoções e faz de tudo para me prejudicar, para que ela seja promovida e eu não. O conceito de amor, ele, trazido pelo Cristo, precisa ser compreendido, de que nós devemos fazer ao próximo aquilo que nós gostaríamos que ele nos fizesse. É essa a atitude. Então, quando nós amamos alguém, nós, efetivamente, desejamos que esse alguém seja feliz. E vamos fazer tudo ao nosso alcance para tornar a vida dela melhor. Esse é o conceito de amor. Então, quando a esposa fugiu com o melhor amigo, nós precisamos compreender que o fato de nós amarmos essa pessoa com todo o nosso coração não a obriga de nos amar na mesma intensidade. E se ela ama outra pessoa, passou a amar outra pessoa e foi embora com ela, apesar da dor que nós vamos sentir, da saudade, é preciso que nós combatemos o ódio em nós e desejemos a ela toda a felicidade. É complicado esse negócio. Mas quem que ganha com isso? Nós. Porque à medida em que nós oferecemos a ela aquilo que nós gostaríamos de receber, quer dizer, se fosse invertida a situação, nós gostaríamos que ela nos compreendesse. São os caminhos do coração, das vidas passadas, de afinidade de espíritos. Quem é que sabe o que levou a uma atitude assim? Mas é preciso que nós combatamos em nós o ódio, a mágoa, o rancor. Porque isso é que nos faz infelizes, nos faz sofrer. Naturalmente, nós vamos conviver com essa diferença, com o afastamento. Vamos sentir saudades, mas é preciso que compreendamos que o outro não é obrigado a nos amar na mesma intensidade que nós o amamos. E quando nós aceitamos isso, a individualidade, então percebemos que o amor ao próximo significa fazer o que estiver ao nosso alcance para que o outro seja feliz. Nos colocar no lugar dele. Se eu estivesse naquela situação, o que eu gostaria que alguém me fizesse? E fazendo isso, nós vamos amá-lo. A afinidade, a afeição de aceitar o outro, que como eu, tenho livre-arbítrio para escolher seus caminhos e, consequentemente, a responsabilidade pelas escolhas feitas. Então, as atitudes, os sentimentos que eu desenvolvo dentro de mim é que vão me fazer sofrer, não a atitude do outro. À medida em que eu me coloco no lugar da outra pessoa e aceito, percebo, que se eu tivesse naquela situação, talvez eu agisse exatamente da mesma forma, eu consigo amenizar dentro de mim a mágoa, o ódio, e vou me fortalecer para desejar o melhor para aquele ser. O amor ao próximo, ele está nessa relação. O amor como o oposto do ódio. Então, à medida em que eu ofereço ao meu irmão um sentimento melhor, eu impeço que o ódio invada o meu íntimo. Que a vingança seja o instrumento da minha vida. Se as pessoas se amassem nesse nível, não estou falando de afetividade, do amor de pai para filho, de homem e mulher, mas se todas as pessoas fizessem aos outros aquilo que ela gostaria de receber, nós teríamos uma sociedade harmônica,
Quantos sofrimentos passam de século em século, porque o ofendido quer a vingança. Ele desencarna com esse desejo, esse ódio. Ele desencarna com o desejo de vingança. E o outro continua a sua vida. Muitas vezes, consegue se perdoar pela ofensa, mas não tem meios de reparar, porque o outro ainda está desencarnado, não está preparado para isso. E aí o processo obsessivo se estabelece, porque na espiritualidade, aquele que odeia, odeia. Não é porque ele morreu, deixou de sair do corpo, que ele deixou de odiar, e continua odiando. E Deus, na sua infinita misericórdia, permite que esses dois seres se aproximem num processo obsessivo, quando há condições deles se reconciliarem. Então a pessoa alimenta esse ódio por vidas, anos e anos, centenas de anos. E aí, num dado momento, aquele que foi o ofensor já se perdoou, está buscando o resgate dos seus erros do passado, está numa condição melhor, aí é permitido que esse obsessor se aproxime, para que ele veja que pelo esforço é possível mudar. Então a convivência de obsessor e obsidiado faz com que seja possível o instrumento da reconciliação. Um exemplo, no livro Missionários da Luz, nós temos um caso em que o Segismundo se apaixona por uma mulher que é apaixonada por um outro homem. Nessa relação, o Segismundo acaba matando o outro homem, com o objetivo de ficar com a mulher. Mas a mulher, mesmo depois do adversário ter sido morto, não quer Segismundo. E ela se perde no caminho. Todos desencarnam, vão para a espiritualidade. O Segismundo se suicida. Então, o período na espiritualidade dele é de muito sofrimento. O casal se reequilibra depois de um tempo, reencarnam, se reencontram e vão continuar a sua história. Estão casados. E o Segismundo os odeia. Por quê? Atribui a eles a responsabilidade pelo seu sofrimento. Ele sofre porque ela não quis, mesmo ele tendo matado o adversário. Então, ele começa um processo obsessivo. Ele está totalmente perturbado. Em um momento, a espiritualidade promove um encontro no plano espiritual, com o casal desdobrado, o mentor espiritual e o Segismundo, oferecendo a eles a possibilidade de conversar, de verificar por que esse ódio, como resolver essa situação. Esse é o propósito do encontro. E depois de muito esforço, eles chegam à conclusão de que precisam conviver. E o casal, estava sendo obsidiado, aceita Segismundo como filho. Ele vai reencarnar como filho. Para compreender melhor o amor entre homem e mulher, o amor entre mãe e filho, e perceber que apesar dela não ter ficado com ele do jeito que ele gostaria, ela não estava fazendo mal a ele. Ela tinha sentimentos por ele, até a ponto de aceitá-lo como filho. Veja a misericórdia do pai. Não vai punir o Segismundo, que matou o seu pai, aquele que será o seu pai, que se suicidou. Não. Vai proporcionar condições para que eles, se reencontrando, possam encontrar o único caminho para resolver essas situações. A reconciliação. O perdão. Então, quando Jesus nos recomenda
que nós amemos ao próximo, fazendo a ele aquilo que nós gostaríamos que ele nos fizesse, ele está nos dando essa instrução. Não construa o ódio dentro de você. Não construa essa prisão que está relacionada com a mágoa, com o rancor, com o desejo de vingança. Ame ao próximo, ou seja, compreenda a situação que ele está passando. Procure ficar no lugar dele e perceber o que você faria se estivesse ali. Ou o que você gostaria que alguém fizesse para você se você estivesse naquela situação. Esse é o convite que Jesus nos faz para que olhemos o nosso próximo, seja ele quem for, os nossos familiares, aqueles que nós temos uma afinidade ainda maior, muitos compromissos, né, da família, o maior laboratório de evolução que existe nas reencarnações, ou seja, as pessoas com quem nós trabalhamos, as pessoas que batem a nossa porta, enfim, todas as pessoas, como nós vamos amá-las, oferecendo a elas aquilo que nós gostaríamos de receber, se estivéssemos naquela situação. Isso, essa atitude, essa escolha, vai tirar de nós a mágoa, o rancor e o ódio. Porque quando amarmos a Deus sobre todas as coisas, vamos ter a convicção de que tudo o que acontece para cada ser é justo, bom e misericordioso. Que a vontade de Deus é que nós evoluamos, é que nós encontremos a felicidade. Essa é a vontade dele. Mas é preciso que nós construamos isso para que tenhamos o mérito da conquista. Então o amor a Deus nos dá essa convicção de que tudo é bom. O amor a nós mesmos nos dá o caminho da humildade, do reconhecimento das nossas próprias imperfeições. E à medida em que nós nos reconhecemos espíritos imperfeitos, vamos ter mais facilidade para amar o nosso semelhante. Porque vamos vê-lo como um viajor. Alguém que, com imperfeito como eu, se estamos próximos, é porque estamos praticamente no mesmo nível evolutivo. E um pode ajudar o outro. Sempre como instrumento para nos mostrar o caminho. O amor ao próximo nos liberta do ódio. Abre as algemas que nos aprisionam ao passado e nos permite construir uma vida melhor. Agora. E foi isso que o Chico disse? Nós não podemos voltar atrás e mudar o passado, mas nós podemos mudar agora e construir um futuro. Toda a lei e os profetas estão contidos nestas escolhas que podemos fazer, nesses três sentimentos, o amor a Deus, o amor a nós mesmos e o amor ao próximo. Quando nós atingimos esse estágio, seremos felizes, independente do lugar onde estejamos, porque confiantes vamos ver a vida como um meio de evoluir e aprender. E nada será contra nós, porque se Deus é por nós, quem será contra nós? Acreditar nisso, ter essa convicção íntima, é que nos fortalece para viver as provas e as expiações tão necessárias para que possamos destruir o mal em nós, combater as nossas más tendências e irmos subindo degrau por degrau até chegarmos à perfeição que é o nosso destino. Muito obrigado, meus irmãos, por mais esses momentos em que pudermos estar juntos e possamos nos sentir sempre protegidos e guiados pela vontade do Pai,
que nos leva sempre para o melhor caminho. Que Deus nos abençoe. Até a próxima.